Fala galera do YouTube, bem-vindo ao canal Fênix Motos. Pessoal, estamos aqui com mais um vídeo. Temos o nosso vídeo de hoje aqui motor com barulho. Fique com a gente depois da vinheta, começar para vocês aí todas as dicas aí que vocês vão estar fazendo para estar retirando o barulho da moto de vocês aí relacionado à corrente de comando. Depois da vinheta. Vou mostrar para vocês aqui agora o que ela está fazendo. Ela está fazendo um barulho. Pessoal, vamos começar aqui pela traseira dela. Bom, pessoal, de volta aqui. Antes da gente estar prosseguindo com o nosso vídeo aí, queria estar pedindo aí aquela moral. Quem não é inscrito, se inscreva no nosso canal, ative o sininho, as notificações, dúvidas, críticas, elogios e sugestões, pessoal, deixe nos comentários, tá bom? Pessoal, bom, vamos lá. Que acontece? Essa moto aqui estava fazendo um barulho na corrente de comando. Quando a gente estava ligando a moto, estamos aqui uma Honda Bis, tá? Mas ela serve também para dar Zig, serve para todas aquelas, todas as cinquentinhas aí que estão aí, Trax, Shinerai, Pop, todas essas motos que possuem o sistema semi-automático. Qual são o sistema semi-automático? O sistema que possui aí a questão de variação, né? Você passa a marcha, ela vai ser automática e ela possui esse tipo de sistema aqui. Para quem não sabe, a cinquentinha e a Bis, ela possui o mesmo sistema de motor, corrente de comando, o pistão da corrente de comando, né? Ele trabalha oscilando, onde possui essa borracha assim aqui também na ponta, enfim, possui todo esse trâmite aqui para poder estar ela tá no ponto, tem que estar toda direitinho. Então, pessoal, o que acontece? Eu vou mostrar para vocês aqui. Porque pena que não deu para poder gravar o barulho que tava. Mas é um barulho tipo de ferro com ferro, né? Não sei se o pessoal tem costume aí de corrente de comando, como é que faz, ou como é que é a questão do barulho, mas é um barulho bem enjoado. E nesse caso aqui, a questão era essa daqui, ó. Olha o estado que chegou aí a corrente de comando. Essa engrenagem, ela trabalha aqui dentro, tá? Ela trabalha aqui dentro. E olha o estado da corrente da rodana que pega aqui no meio. Para quem não sabe, pessoal, porque eu já substituí aqui também. Essa rodana, ela trabalha aqui dentro. Eu vou estar deixando o link do vídeo do nosso amigo aí, o Marcão Motos. Eu vou estar deixando aí na descrição para vocês estarem vendo aí o processo, para vocês estarem retirando e fazendo a troca da corrente de comando e dessas três rodanas, essa que trabalha aqui no meio e essa que trabalha aqui nas duas pontas aí. Vocês estarem acompanhando e vendo como é que vocês vão estar fazendo o processo de retirada, tá? É um barulho assim que incomoda bastante, é um barulho que atrapalha. E assim, o que eu quero estar passando aqui para vocês aqui seria mais uma dica mesmo de o que vocês vão estar fazendo. Primeiro de tudo, vocês vão estar abrindo, né, a corrente de essa tampa aqui, ó. Todas as cinquentinhas ela possui essa tampa, exceto a modelo automática, que é aquela ultimazinha lá do canto lá, scooter, tá? Exceto ela, mas de restante trabalha todas elas dessa forma aqui. Então vocês vão estar retirando essa tampa com a chave 10 do outro lado, tira o cachimbo de vela, vocês vão estar acessando aqui. Acessando, vocês vão estar pegando uma chave de fenda bem fina e vão estar fazendo esse movimento aqui. Se vocês perceberem que ela tá muito frouxa aqui, ó, com a chave, quando está muito folgada, você já pode estar retirando essa tampa aqui. O sistema de vocês estarem desmontando essa tampa, retirar o magneto, retirar a estatora, essa aqui é a estatora da Bis, tá? Mas a estatora das cinquentinhas aí, ela vem presa junto com a tampa, no caso aquela da Zig ali, ó, ela possui ela é presa ali, ó, junto com a tampa, essa tampazinha ali, ó, tá? Então se vocês retirarem aqueles parafusos ali em cima, todos aqueles 5 parafusos ali, vocês vão estar acessando aí essa parte interna dela. Logo após isso, aqui tem 2 rings, tá? Geralmente, pessoal,
Só de fazer a substituição nessa borrachinha aqui, ó, vocês podem estar pegando por fora a chave 14. Aqui tem a chave 14, vocês vão estar afrouxando e retirando ele. Só de vocês estarem retirando ele, aqui tem uma mola. Aqui tem uma mola. Essa mola, ela tem que ser fininha. Deixa eu pegar aqui, vou estar mostrando para vocês aí. Essa mola ela tem que ser fina e pontiaguda. Se essa mola aqui ela não for desse jeito, colocar aqui uma mola aqui já adaptada de, acho que de varão de freio, de vareta de freio, ó, ela tem que entrar na pressão. Eu vou tirar aqui, ó. Olha a pressão que isso aqui vai estar. Olha lá. Viram aí? Olha a molinha como é que é. Estão vendo? Vocês não podem estar achando em oficina. É a mesma da Bis, é a mesma da Cinquentinha, é a mesma utilizada nessas motos aí. Então vocês retirem essa chave 14. Retirando, como aqui tá seco, isso aqui vai descer. Se ele não descer, aí não vai ter jeito. Vocês vão ter que estar retirando essa tampa aqui, retirar o magneto para poder estar acessando a parte interna e estar verificando como é que tá essa rodando, essa daqui e essa daqui do meio, essa aqui de baixo, ó. Essa aqui tava assim, exatamente assim, ó. Tá? Então foi feita a substituição dessas 3 rodanas e mais da corrente de comando, tá bom? A função dessa borrachinha aqui, ela é justamente, ela trabalha no tensionador para quando o motor estiver trabalhando, ela trabalha e estica a corrente de comando, ó. Ela trabalha dessa forma aqui, ó, quando o motor sobe e desce. Então essa borracha na pressão, o pistonete ele fica balançando, por isso que o pistonete ele tem esses furos aqui, ó. Estão vendo esses furos aí, ó? Aí. O pistonete ele já é furado justamente para poder, no que ele subir, ele fazer a lubrificação, descer, e ele trabalha sempre lubrificado. Porque aqui fica cheio de óleo, então tem que ficar trabalhando lubrificado, senão vai estragar o pistonete do acionador da corrente de comando. Esse daqui é o acionador da corrente de comando, diferentemente da 150, da 125, da Twist, Strada e por aí vai. Phaser, Factor, que é aquela parte externa que pega aqui. O da Krypton, tá? Ele já pega no próprio cilindro. Eu já fiz um vídeo aí já do Madafra Zig 100, onde eu mostrei a questão do acionador da corrente de comando, né? Que trabalha aqui na parte do cilindro, em cima do cilindro. Ele não trabalha aqui dessa forma, tá bom? Então, para quem tem é mesmo sistema que acontece na Krypton 115 e na Krypton 105, tá bom? Na Bis 100 é o mesmo sistema que acontece na da Frazig, na Trax Star, Trax Sky, Mob, Shinerai Fênix, Shinerai Jet, todas essas motos aí, tá bom, pessoal? Então, pessoal, vou estar deixando o vídeo desse canal aí, o Marcão Motos, vou estar deixando o vídeo dele, que eu achei um vídeo bem interessante, é um vídeo que é bem explicativo, tá? Ele relata bem, para poder estar retirando essa parte daqui de baixo, vocês vão ter que estar desmontando o outro lado, não tem como retirar isso aqui, sem abrir o outro lado aqui, ó. Esse aqui é o lado da embreagem da Bis. Essa daqui, deixa eu tentar ligar um flash aqui para dar uma melhorada. O tempo tá meio chuvoso aqui, e vai comprometer um pouco a luminosidade. Tá vendo? Vocês vão ter que acessar aqui o parafuso onde eu vou estar fazendo a regulagem dele. Vocês vão ter que estar fabricando uma chavezinha, uma espécie de chave, para poder estar encaixando. Por quê? Olha o que encaixa ali nele. Essa aqui é a embreagem da Bis, ó. Embreagem primária e embreagem secundária. Aquilo ali é meio que a centrífuga dela. Tem que até tirar para fazer aquela limpeza ali ainda, tá bom? Aquilo ali, aquele sistema ali que eu peguei ali, deixa eu ver se eu acho ele aqui. Aqui, ó. Vocês vão estar simulando isso aqui, ó. Essa garrinha aqui, ó. Vocês vão estar pegando essa garrinha aqui e fazendo de molde. Fazendo de molde para poder estar fazendo aí a chave, para estar fazendo a retirada. Não pode esquecer daquela pecinha de dentro não, tá bom?
É tipo um espaçador ali, tipo uma bucha. Aí vocês vão pegar essa chave. Eu peguei um parafuso aqui de sangria de freio. Coloquei aqui dentro. Coloquei aqui dentro. Como ele já tem a ponte, a chave 12. Aí, ó. Peguei a chave 12, já coloquei aqui. E servi ele para poder estar apertando e afrouxando lá. Só que quando você posiciona aqui para poder afrouxar e retirar, o que ocorre? Ocorre que lá do outro lado a rodana ela vai girar junto. Essa rodana aqui ela vai girar junto. O que vocês vão ter que fazer? Eu vou chamar mais uma pessoa para poder ajudar. Vou pegar uma chave e tá travando ele aqui, ó, de modo com que ele não gire. Um exemplo, vocês vão pegar uma chave aqui, vão travar ela aqui, ó, porque quando for girar lá, ela vai estar servindo de trava aqui, não vai estar deixando essa rodando aqui girar. E daí vocês vão estar conseguindo retirar o lado de lá numa maior tranquilidade, tá bom? Pessoal, para o vídeo não ficar muito longo, muito extenso, vou estar finalizando o vídeo por aqui. Em breve vou estar aí, a gente já fizemos já algumas melhorias aqui, estou fazendo um processo de reforma, está fazendo uma melhoria aqui, trazendo umas melhorias aqui para o canal. Desculpe por não estar tendo tempo para estar respondendo vocês aí, tá? Mas em breve vou estar aí retomando com força total no canal, a gente vai estar fazendo live, vamos estar aí compartilhando aí momentos aí inesquecíveis aí, vou estar fazendo a participação de muita gente, vou estar voltando a estar deixando um salve, tá fazendo uma interação melhor aí com nossos seguidores aí, muito bom, muito bacana, e vamos para cima, tá bom, pessoal? Muito obrigado por terem nos assistido até aqui, até a próxima, muito obrigado, valeu, fui!